um crime terrível, bárbaro, chocou a região de Parnaíba, no estado do Piauí. Uma mulher foi morta ontem, 12 à noite, em Parnaíba, no estado do Piauí, quando amamentava o filho de 2 anos. Durante a execução, uma das balas atingiu a mão do bebê, que teve que ser levado para o hospital. A mulher morreu na hora. O crime ocorreu no condomínio Dunas, no bairro Conselheiro Alberto Silva, em Parnaíba. Durante o assassinato, a vítima estava com o namorado que conseguiu fugir. Informações de testemunhas são de que homens chegaram por volta das 21 horas de ontem em uma moto e dispararam vários tiros contra a mulher. É, meu amigo, com certeza, eu bato na tecla. Esse crime está me cheirando envolvimento com pessoas erradas. É isso que dá.